supino reto com halteres. Então a gente vai, a posição é sentado inicialmente, a gente vai aproximar os pesos aqui e vai deitar, sempre para proteger os seus ombros. Aqui a gente vai, a posição inicial, a gente nunca vai encostar os pesos um no outro, o punho sempre mantém alinhado. A gente vai abaixar os cotovelos até 90 graus, passando levemente a linha do ombro para baixo. Mantém e empurra os braços para cima, sempre mantendo as escápulas retraídas, tá? E puxa o ar e expira, soltando o ar, puxa o ar. E aí, para retornar, cuidado para retornar o peso e levantou. A curvatura lombar, é importante manter uma leve curvatura na região lombar.